pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Segundou por aqui, gente. Agora são 7 da manhã. Bora começar a nossa semana, graças ao bom Deus. Bora trabalhar e manter a nossa alimentação também. Vou mostrar para vocês aqui o meu cafezinho da manhã. Lembrando que vocês podem fazer as substituições com o que vocês têm em casa, tomando cuidado com as quantidades. O segredo é as quantidades das coisas que vocês vão comer, tá? Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha só, cafezinho sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aqui nós temos duas fatias finas de bolo, tá? Esse bolo aqui eu fiz ele numa versão mais leve, menos calórico, que eu sempre estou explicando aí em vídeos, mas mesmo assim eu não consumo à vontade, tá, gente? É sempre com moderação. E, né, claro, aí eu não tô podendo fazer, mas a dica que eu dou é colocar atividade física também, tá? Lembrando sempre, tomando cuidado com as quantidades, nos intervalos entre o café da manhã e o almoço, se você sentir fome, procure algo leve para comer. A dica é a fruta, tá? Pode ser fruta, pode ser gelatina, iogurte natural, enfim, tem muitas dicas aí para vocês. No canal tem várias opções. Outra dica que eu dou: beber bastante água ao longo do dia, que vai te dar saciedade. Sendo assim, você não vai sentir aquela fome. E lembrando que água é vida, então ela vai ajudar no seu processo de emagrecimento também. Outra dica: adicionar uma atividade física ao longo do dia, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo. E mais uma dica que eu acho essencial é você colocar um hobby ao longo do dia, algo que seja prazeroso para você, que vá ocupar o seu tempo, a sua mente. Pode ser um curso, pode ser um artesanato, pintura, pintura em tecido, mexer com plantas, entrar numa academia, pode ser um hobby também. Enfim, né? Fazer aí um bordado, um ponto cruz, algo que vá ocupar o seu tempo, a sua mente. Sendo assim, você não vai ficar com aquele tempo vago, vendo a hora passar, né? E aí é onde você acaba consumindo as coisas, procurando algo para comer. Então, ocupar o tempo é essencial aí também. Vai servir como uma terapia para você no processo do emagrecimento e para você também que sofre com depressão e ansiedade, é maravilhoso. Bora lá começar o nosso dia. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Lanchinho do intervalo, ó, são 10h15. Vou pegar uma banana aqui, ó, que hoje deu fome. Por isso que eu falo, não é uma regra, né? Às vezes a gente sente fome, muitas das vezes não. Mas quando eu sinto fome, eu como fruta no intervalo. Meio-dia 17, meio-dia 18, gente. Almoço de hoje, depois de uma manhã inteira de trabalho, feijão, uma colher de sopa, duas colheres de sopa rasa de arroz, chuchu à vontade, carne moída, e aqui eu tenho um ovinho feito na manteiga, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome, entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5h45 da tarde, gente. Montei meu café, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E peguei aqui, ó, que ainda temos o bolinho que eu fiz. Rende muito, por quê? A gente come fatia fina, tá? Então, duas fatias finas desse bolo, que eu faço ele numa versão mais leve, menos calórico. Coloco uma colher e meia de açúcar, óleo de girassol, leite desnatado ou semidesnatado. Então, eu faço bastante trocas aí para ele ficar mais leve, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem gosta de fruta, come fruta. Quem gosta de ovos, come ovos. Para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Evite alimentos pesados durante a noite, ok? Vai deitar, vai dormir. Ou seja, se você come coisas pesadas, você vai acumular no seu organismo e ainda não vai ter aquele sono, né, tranquilo, aquele descanso, né, que a gente precisa, porque
descansar também faz parte do emagrecimento. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!